salve rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no canal. E hoje, rapaziada, nós vamos fazer uma playlist de mega funk, mano. Testando 10 mega funk aí, de vários DJs aí diferentes, mano. Só mega top eu separei pra essa playlist, mano. Então se prepara, porque essa vai vir pesada, mano. Então se vocês curtem esse tipo de vídeo, mano, deixa o like, se inscreve no canal aí, ativa o sininho, mano, pra não perder nenhum vídeo desse canal, beleza? E é isso aí, rapaziada. Essa verona já tá aí, mano, ó. Já tá no esquema, já tá top. Já baixei ela, mano, ó. Tá jogada ali no chão, como sempre, né, rapaziada? Daquele jeito. Tá suja, mas não dá nada, rapaziada. Vamos gravar do mesmo jeito. Cê é louco, você sabe, tá muito top, né, mano? Tá top demais, rapaziada. Cê é louco. É isso aí, rapaziada. E, mano, queria trocar uma ideia aqui com vocês. Que, rapaziada, tem um monte de gente aí que assiste o canal, mano, vê todos os vídeos aí e não é inscrito do canal, rapaziada. Então, mano, se vocês não são inscritos, mano, e acompanha aí os vídeos, se inscreve aí, por favor, mano. Te ajuda bastante aí no canal. Se inscreve, deixa o like, deixa um comentário. Se você já for inscrito também, comenta, rapaziada, em todos os vídeos aí, deixa o like, que ajuda demais, mano. Vocês não sabem como isso fortalece aí o canal e ajuda o canal a crescer, rapaziada. Então é isso aí, mano. Se vocês puderem também, mano, compartilha o vídeo. Todos os vídeos aí que vocês vê, mano, compartilha lá no WhatsApp com um amigo de vocês, compartilha nos grupos, beleza? Dá uma fortalecida a mais aí, mano, porque tem bastante gente aí que assiste o canal e não é inscrito do canal, beleza, rapaziada? Então é isso aí, mano, tamo junto e vamos começar essa playlist foda aí, beleza? Então, bora, rapaziada, vamos começar aí com o primeiro mega funk. Cauê Souza, você imagina, a gente cria. Cauê Souza, você imagina, a gente cria. Produções. No baile nós tá batendo, tô nem vendo, é disso que ela gosta. Só tá levando a mão dessa gostosa.
Só produção criminosa. A chuva da Jonatas Felipe, de Itajaí, Santa Catarina. é gostoso demais. É gostoso demais. É gostoso demais. É gostoso demais. Thiago SC. Fabinho Souza. Pode me tirar tudo que eu tenho, pode falar tudo que eu faço, tá no meu baseado. Não importa. Mais estrago que ponto 40. Pode me tirar tudo que eu tenho, pode falar tudo que eu faço, mas eu só te faço um pedido.
Mandei subir o chip, vou bater lá no chifreiro. Quero usar bebida aqui, pro resumo de inteiro. Não vai passar pelo bebê. E hoje eu vou tá febre. Como que não pode? Vai ser que não vai fazer eu vou ver. Dudu Vieira, de Itajaí, Santa Catarina. No bico, sarro pau de bandido. E se papai te perguntar, cê não tava comigo. Seu ex, tá nervoso demais. Tá vendo essas historinhas jogando a bunda pro bandido. Tá nervoso demais. Tá vendo essas historinhas jogando a bunda pro bandido. Seu ex, tá nervoso demais. Tá vendo essas historinhas jogando a bunda pro bandido. Só meta a cara com as que não tem coração. Sentimento tá calejado de tanta decepção. Eu vacilei. Dudu Vieira, de Itajaí, Santa Catarina. Moça, coloca bem devagarinho. Moça, coloca bem devagarinho. Garota, te abunda curtindo aqui. Moça, coloca bem devagarinho. Garota, te abunda curtindo aqui. Acompanhe o bruxo. Pode vir piranha rebolando Da tremidinha com bumbum, da quicadinha com bumbum, da tremidinha com bumbum, da quicadinha com bumbum, da tremidinha com bumbum, da tremidinha. DJ Donatas Felipe, Emineves MC, por essa vocês não esperavam. Vai segurando, vai segurando. No bailão a noite inteira me olhando, boladona pagodão. Pra quem não se apegar, pra que se bundão. E não para, e não para. Joga joga nesse bundão. E não para, joga joga nesse bundão. Não para. As antigas dava em cima. Amizade com piranha não dá certo e tu sabia. Mas quem diria, É isso aí, rapaziada. Fechou, mano?
vamos encerrando o vídeo por aqui. E, mano, essa playlist ficou top, hein, rapaziada. Se vocês gostaram da playlist, mano, deixa o like aí pra ajudar a gente no canal, beleza? Comenta aí o que vocês acharam aí, mano, das músicas, beleza? Eu vou deixar o nome de todas as músicas aqui, ó, no primeiro comentário do vídeo, beleza? Primeiro comentário vai ter as músicas em sequência aí, pra vocês, se vocês quiserem escutar aí no YouTube ou quiser baixar também, beleza, rapaziada? Então é nóis, mano. Se não for inscrito no canal, se inscreve já no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo desse canal, beleza, mano? Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Valeu, fui!